crianças, vocês vão cair! Para! Para! Maninha, ele caiu! Eu também vou pular! Uhul! Yeah! Over here! Pulamos na piscina, papai! Eu tô bem, crianças, e vocês? Papai, a maninha não tá tão bem! Eita, filha! O que aconteceu, filha? Por que você tá triste, filha? Fica assim, não. O que aconteceu? Conta pro papai. Pera, olha só. Antes de começar isso, as pessoas têm que deixar o like nesse vídeo, papai, pra ele estar feliz. É verdade, sim, gente. Vai deixando joinha nesse vídeo e comenta a hashtag bebêaranha aí nos comentários, né, gente? Papai, bebêaranha. Eita, olha a motocicleta, motociata. É muita coisa pra ele escrever. Por quê? Por quê? Parabéns, filha! Olha só! Você é contra o sistema. Oi, filho. Hoje nós vamos pegar a moto desses heróis e fazer manobras na montanha. Só que a gente tem que acabar com os vilões que tem aqui. Nossa, que legal! Nós vamos ter que roubar motos desses salafrários e depois fazer manobra na montanha. Sim. Cara, essa aventura vai ser muito divertida. Você não pode sair desse vídeo e ficar assistindo não. até o final, hein, galera? Você tá amarrado nesse vídeo porque você tem que ver até o final. Agora acaba com os vilões, papai. Mas, filho, tem alguns super-heróis aí no meio que a gente não pode acabar. É, uma vilão eu acabei. She-Hulk não. Bom, eu acho que eu vou detonar esse tubarão. Toma, tubarão! Yeah! Vai, maninha, tua vez! Eu vou diri-diri. Toma! Gente, enquanto eles estão derrubando os vilões, eu vou tentar subir nesse lustre. Uou! Uou! Quase! É! Papai, todos os vilões foram derrotados! Com sucesso! Que boa, filho! Graças a Deus! Peraí, o gordo era vilão? Ele era ingrato, papai. Agora é só pegar a moto secreta deles. Legal. Onde será que a gente vai encontrar a moto secreta desses safados? Será que tá aqui dentro desse balcão aqui? Vamos ver, papai. Barracão, você diz? Tem nada aqui, criança. Apareceu as motos secretas. Eram as motos escondidas. Elas apareceram secretamente. Pra fazer motocicleta. Aham, elas estavam vestindo. Olha, é uma XT600R. É, papai. 660R. É. Sobe aí, maninha. Sobe aí. Tá bom, maninha. Já que você insiste, eu vou com você. Isso. Não, quase que você caiu, papai. Yeah! Meu Deus. O papai capoteou. Chama a polícia. Chama a polícia. Chama a ambulância. Olha as pessoas que vão te ajudar, papai. Crianças, olha só. Vocês têm que tomar cuidado porque ali na frente tem um lobo do Alasca. Peraí, aqui, maninha, aqui embaixo. Vamos chegar muito com calma perto do lobo do Alasca. Eu que não vou chegar lá perto. Nossa, ele é tão bonito. Só que parece... Ah, ele é do bem, papai. Não faz mal pra ele, não. Tadinho. Ele tá pipotizado, papai. Filhos, ele é o lobo do Alasca. É o lobo secreto. Papai, eu já sei, tô... Yeah! Não, lobinho! Gente, vamos agora fazer a nossa aventura. Pai, nós temos que cuidar com lobos e tigres no mato. E piranhas no mar. Isso! E leões na selva. Sim, a gente tem que matar um leão de cada dia. Gente, vamos subir aqui. Cadê vocês? Eu caí, papai! Nossa, vocês estão no paraquedas! A maminha tá no para, eu tô no quedas, porque eu só caí! Que legal! Ah, não, maninha! Eu sou mais seguro que o papai! Bebê Aranha, vamos apostar uma corrida entre pais e filhos! Não, a gente vai seguir naquela... Não, naquela trilha ali off-road, logicamente! 3, 2, 1! Yeah, eu fui acertar as loiras. Yeah, sai da frente, tia. Uhul. Nunca. Vamos vencer
vingança do seu irmão, maninha. Nunca! Happy Loading! Papai! Eu vou ganhar, eu vou ganhar! Não, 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 não! Tem armas aí, eu tô sem armas, eu não consigo. Eu duvido quem consiga tirar aquela bola dali. Impossível, meu irmão. Papai, você filha, não você tem. Vai ver, então. Você vai ver então, filho. Ai, ai. Meu bem. Calma aí, tem que ser com a moto. Calma aí. A minha já tá cambaleando. Ai! Perdeu, bebê! Vou ter duas chances. Aqui. Papai, não consegui. É muito difícil. Ai, ai. Tá com uma granada ali. Filha, toma cuidado pra não cair daí. Ah, cuidado, maninha, você vai cair. A bola desceu, a bola desceu. A bola desceu. Cuida da bola. Cadê a bola? Parece uma laranja gigante. Ela tá descendo lá. Ela tá uma bolona. Meu Deus. Crianças, olha a bola caindo. Manda uma mensagem no grupo da família. Meu Deus. Tô procurando a bola. A bola foi de ralo, gente. A bola aqui foi embaixo. De ralo. Papai desceu, maninha. Vamos ter que pegar uma moto, só que não tem OTM. Crianças, a nossa corrida nas montanhas foi muito divertida, mas eu acho que não é suficiente para nossa aventura de hoje. Com eu acho que nós vamos não. ter que fazer mais manobras com super rampas. Nossa, papai! E motos coloridas. Nossa, de herói, né, papai? Olha Sim. só, eu vim aqui na bola, a bola daqui embaixo no caminhão. Não, explodiram a minha moto. A minha também. E agora? Vamos ter que empurrar umas no F5. Cadê vocês? Papai tá caindo, tadinho. Ah, é que... Nossa, vou ter que aplicar injeção nele. Não quebrei osso nenhum, crianças. Eu estou tranquilo. Já melhorei. Olha lá, vocês estão vendo a bola lá no fim? Eu tô vendo. Peraí, peraí, crianças. Parece que aconteceu alguma Papai. Coisa ali. Olha pra trás. Uou. Olha pra trás. Eu já tive motos de todas as cores, de várias idades, de muitas cilindradas, mas nenhuma delas se compara com a moto do Alt-M. Yeah! É verdade. Eu tenho um sentimento peculiar pela moto do Alt-M. Eu também. Yeah, até a maninha tá pilotando. É aquela ex. Quando você fala de ex, você lembra dela. Olha só. Papai, nossa, você... gente, tá tendo uma obra na rua. Sim, papai. A obra do Satanás. Papai, é mesmo, tá tendo uma paralisação aqui, né? É verdade. Bom, vamos ajudar os trabalhadores fazendo a obra pra eles. Enquanto Olha, isso, pessoal, deixe seu joinha e acompanhe a gente na nossa próxima aventura aqui no GTA. Sim. Até a próxima. E tchau.